Muito bem, amiguinhos, estamos começando aqui mais um vídeo de desenho. Estou aqui com a Manuela. E vamos desenhar uma árvore de Natal fofinha. Atendendo a muitos pedidos, especial de Natal, a gente vai fazer uma árvore de Natal e você vai poder aprender com a gente. Mas antes de começar, o que eles têm que fazer? Inscrever aqui no canal, ativar aqui o sininho e deixar. Muito bom, não esquece de deixar o seu like, clicar no sininho aí, se inscrever no canal, deixar seu comentário, compartilhar esse vídeo. Vamos desenhar juntos, em família, se divertir desenhando, porque é esse o objetivo dessas aulas, desses vídeos aqui, tá bom? Então, vamos começar? Bora fazer nossa árvore? Vamos! Você tá com sono, não acredito! Eu falando e você... Bora começar então a fazer a nossa árvore de Natal muito especial, bem fofinha para todo mundo fazer junto. Vamos? Ok. Então vamos lá. A primeira coisa que você tem que fazer, Manu, é o seguinte. Um triângulo. Certo? A gente sempre começa os desenhos pelo quê? Formas geométricas. Formas geométricas, muito bem. Então a gente vai fazer um triângulo, ó. Vamos fazer ele um pouquinho grandinho assim, ó. Faz uma linha, não precisa ficar perfeito, tá? Você pode fazer até meio rabiscado. O mais importante é fazer fraquinho pra gente poder apagar depois, tá bom? Então, ó, faz assim. Um triângulo. Faz aí. Bem grandão? Do tamanho que você quiser. Pode ser do tamanho do meu. Isso! Boa. Você pode girar a folha pra fazer a outra linha. Não tem problema. Beleza. Não, não precisa ser tão rabiscado também, né, Manu? Pode ser mais fraquinho. Pode ser mais fraquinho. Tá, porque fica mais... Gira a folha. Aí, faz o... Isso, Manuela! Boa! Não tem problema. Aí, ó. Agora... Beleza. Ótimo. A gente só precisa dessa forma, ela não precisa estar perfeita, porque a gente só precisa dela para guiar o que a gente vai fazer aqui, tá bom? Não se preocupa. Agora, a gente vai fazer uma linha bem no meio desse triângulo. Vai dividir ele no meio. Divide aí. Bem fraquinho. Não tá no meio não, hein, Manu? Um pouquinho mais para baixo. Não tem problema, que a gente vai fazer uma em cima também. Isso, ó. É em quatro partes que a gente tem que dividir mesmo. No meio e no meio, tá vendo? Eu divido no meio primeiro, aí na metade de cima eu divido no meio, que nem você fez aqui. E agora na metade de baixo eu faço uma outra linha no meio. Ótimo! Agora a gente vai fazer o pezinho dessa árvore. Então a gente vai fazer uma linha, como se fosse um retângulo aqui, ó. E embaixo desse retângulo, a gente vai fazer um oval, assim, ó. Faz aí, um oval. Como uma sombra, né? É, o pezinho da árvore, né? Pra ela ficar de pé. Ah, tá. Entendeu? Uhum. Beleza. Temos a forma da nossa árvore. Aqui em cima você vai colocar o quê? Uma estrela? Aí. Então vamos fazer uma estrela. Você pode fazer uma estrela assim, ó. Faz um triângulo. E aí você faz uma linha aqui em cima. E outro triângulo aqui embaixo. Boa, Manu. Agora, a gente vai fazer os dentinhos dessa árvore, para parecer que ela tá cheia de folhas. Então você vai fazer assim, ó. Nessas linhas que a gente fez, tá vendo? A gente vai fazer assim, ó. Faz a linha, ó. Faz... Ela faz um dentinho para fora, assim, tá vendo? Isso, aí faz assim. Aí pra baixo a mesma coisa. Agora daqui, ó, ó, ó. Daqui a gente puxa pra baixo. E faz a mesma coisa no de baixo. Ó, uma linhazinha assim. Tá vendo? Como se fosse uma letra L, assim, ó. Entendeu? Aí daqui a gente faz outra letra L. Letra L. Aê, Manu! E aqui embaixo é a mesma coisa, letra L. Certo, aqui desse lado é a mesma coisa, só que é um L ao contrário, né?
Ó, tenta fazer igualzinho os dois lados, tá? Beleza, Manuzita. Pronto, agora no fim a gente faz uma linha, ó, mais curvadinha assim pra juntar uma parte com a outra. Agora, essas linhas aqui a gente pode apagar, ó, essas linhas do meio aqui, a gente pode apagar todas. Beleza? Agora a gente vai fazer dois olhinhos e boquinha, né? Então você vai fazer assim, ó, aqui no meio você vai fazer um olhão bem grandão aqui e o outro do lado bem grandão também. Do lado. Isso. Aí aqui dentro você vai fazer aqui em cima assim, uma bolinha. E desse lado outra bolinha. As duas viradas pro mesmo lado. Isso. Pode fazer mais fraquinho pra ficar mais fácil de apagar, tá? Aí aqui a gente vai fazer uma boquinha assim, ó. Beleza. Tá lindo. Você pode fazer uma sobrancelhinha se você quiser. Ah, você fez um risco na boca pra ficar divertido assim? Ficar sorrindo? Cílios? Uhum. Beleza. Boa, essa é a sua árvore. Linguinha. Vamos fazer a linguinha aqui também, ó. É a sua árvore, você pode fazer do jeito que você quiser. Agora a gente vai enfeitar essa árvore. Eu posso fazer uma bola maior aqui, uma bolinha pequena aqui, uma bolona aqui. Ó, a bola pode passar da árvore, tá vendo? Isso. Aí eu faço uma maior aqui, faço uma outra pequena. Posso fazer o que eu quiser, posso fazer uma meia e tal. Meia? É, tipo uma meia que a gente põe pro Papai Noel, assim, ó. Ah, pra ir para os presentes. Isso, posso fazer uma meia aqui, posso fazer um biscoitinho aqui, ó. Sabe aquele biscoitinho? Um círculo. A gente faz tipo uma letra A, assim, ó. E os bracinhos. Ah, você tá na meia, né? Vai. A meia é como se fosse uma letra L. Ó, vou fazer outra meia aqui pra você ver. Aí, ó, é isso aí. Ficou melhor que a minha, sua. Boa. Aí você pode fazer o bonequinho de biscoito. Boa, Manu. O que mais a gente pode fazer agora? Pode fazer estrelinha. Vamos fazer uma estrelinha aqui. Pra gente poder enfeitar. Outra bola aqui. Outra bolona aqui. Outra bolona aqui. Outra aqui. Pronto. Fiz várias bolas de Natal. O que mais a gente pode pôr aqui? Pisca-pisca? Sim. Vou pôr pisca-pisca. Olha como põe pisca-pisca. Tá fazendo pé aí? Olha como põe pisca-pisca. Pega uma linha aqui e a gente faz uma curva aqui pra baixo. Isso, até onde você quiser. Beleza. Aí agora a gente faz uma outra parte aqui embaixo. Aqui, ó. E puxa ela aqui pra baixo. Beleza. Aí agora a gente vem desse lado e puxa uma outra aqui pra baixo. Beleza. Fez o pisca-pisca. Aí agora a gente vai fazer as luzinhas assim. Isso, mano. Várias luzinhas. Isso é legal que a gente... Aí pinta de várias cores. Pinta de várias cores. Colorido isso aqui vai ficar lindo, né? Agora que é a parte legal. O que, que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai com a canetinha. Que cor você vai pegar? Preto? Pra contornar tudo? Acho que vou pegar azul escuro. Beleza. Eu vou usar a roxa. Então, ó, a gente vai fazer primeiro as linhas de fora. Ó. Primeiro as linhas de fora. Lembra de tomar cuidado pra não passar por cima das bolinhas e tal. Tá vendo? Olha aqui na minha, ó. Tem uma bola aqui, tá vendo? Então eu pulo e continuo aqui, tá vendo? Por causa da bola. O legal aqui é a gente contornar as bolinhas com a cor da bolinha, entendeu? Uhum.
É, mano. Agora é a hora da gente usar a criatividade, né? Cada um pode pintar do jeito que quiser, da cor que quiser, né? Sim. Ó. Por exemplo, a estrelinha eu vou fazer laranja. Então eu vou aqui e contorno ela laranja. Ó. Só a parte de fora dela. Ó como ficou legal. Ó, estrelinha. Vai fazer laranja também? Aham. Tá. Contorna só as linhas de fora dela, não as de dentro. Isso. Depois que secar, a gente vai apagar os rabiscos, né? Beleza. Perfeito. Agora a gente escolhe, por exemplo, eu vou pegar o vermelho e eu vou contornar essa bola, essa bola, essa bola. Três bolas vermelhas. Eu vou contornar cinco. Beleza. Aí eu vou pegar o verde e vou contornar as bolinhas verdes. Essa, essa e essa grandona aqui. Aí eu vou pegar o amarelo e vou contornar as bolas amarelas. Essa aqui, essa grandona aqui e essa pequenininha aqui. Eu vou usar agora o rosa. Boa, eu também vou usar o rosa depois. Ah, vou pegar o laranja também. Então vou fazer laranja aqui e as bolinhas que faltam. Tá vendo? A gente vai usando as cores que faltam pra fazer. No pisca-pisca, a gente pode fazer a mesma coisa. Então, ó, vou pintar esse de laranja, esse de laranja, essa de laranja, essa de laranja. Tá vendo? Eu faço a mesma coisa, eu pinto algumas bolinhas. Aí eu vou fazendo as cores todas diferentes. Azul claro, do lado do laranja. Opa, eu fiz uma bola tipo um narizinho. É, boa. Não contorna o olho e a boca ainda, hein? A gente já vai chegar. Pera lá. Peraí, cadê a tampa? Aqui, o verde. Agora eu vou usar para pintar o pisca-pisca de azul. Aqui, verdinho, beleza. Agora vamos de vermelho. Essa árvore vai ficar linda, hein? Bem coloridona, né? Sim. Eu adoro coisa colorida. Eu sei. Pronto, várias. Vou fazer amarelinha pra fechar. Ixi, esqueci de contornar a bota, a meia e a estrela. Ah, é? Por uma defesa de fora. É, mas você pode fazer da cor que você quiser também, né? Geralmente, a meia é vermelha. Então, vamos fazer a meia vermelha, ó. Mas você pode fazer a sua rosa, se você quiser. Meia vermelha. O biscoito é laranja. A gente pode fazer da cor que a gente quiser. E do jeito que a gente quer. Exatamente. Agora eu vou usar. Inclusive a gente podia ter contornado a árvore de verde. Por que não? É. Só que agora eu vou pegar o roxo. Pronto? E eu vou pegar umas escuras. Beleza. E a gente vai contornar o olho agora. Ó. Contorna o olho. Essa bolinha de dentro aqui que a gente fez, ela é branca. Essa parte aí é branca. E a pupila? A pupila a gente vai pintar, olha aqui, ó. Ó. A gente vai pintar toda essa parte. Isso aqui é um estilo que chama kawaii. Esse olhinho, né? Como se fosse. Aí, ó. A gente vai fazer a mesma coisa, contornar a boca. Ai, amei! Contornar a linha, gostou? E aí a gente contorna a linha também do pisca-pisca, né? Não pode esquecer dela. A linha... Esqueci dessa estrela aqui, ó.
Já temos a nossa árvore. Você esqueceu do pé. Eu tive uma ideia. Qual é a sua ideia? Uma super você ideia. Você me deu uma ótima ideia, que é reforçar um pouco as linhas de fora. Por que a gente não faz um chapéuzinho de Natal numa pontinha da pode igreja? Fazer. Boa. Quer fazer? Eu quero. Então vamos, deixa eu só reforçar essas linhas aqui. Deixa eu só com que nem você fez aí, que eu gostei muito da sua. Deixar a linha mais grossa aqui, ó. Que nem você fez aqui embaixo. Aê. Ah, eu também vou deixar. Adorei essa sua ideia, sabia? Boa. Adorei. A gente pode fazer, se tiver uma canetinha mais grossa, a gente pode fazer também. A bota. Esqueci de fazer a bota. A bota de preto. Bom, Manuela. A bota vai ficar de preto. Não vejo aqui também, deixa mais forte. Você gostou? A sobrancelha. A gente pode depois, se quiser, pintar com lápis de cor as bolinhas. Pode pintar com canetinha também, se quiser. Ó, vamos pintar com canetinha, mas bem de leve, assim, ó. Sem forçar a canetinha, tá vendo? Vou até deixar com uns risquinhos, assim, sabe? Ó como vai ficar legal, ó. Você pode pintar do jeito que você quiser. Você que está assistindo aí em casa também, pode pintar do jeito que você quiser. Pode fazer de canetinha, pode fazer de lápis. Olha como vai ficando legal. E a gente vai pintando as nossas bolinhas do jeito que a gente quiser aqui. Laranja. Quer fazer a toquinha pra finalizar? Pode ser. Vamos fazer. Ó. Bora fazer. Você esqueceu de pintar a linguinha. Linguinha de vermelho, verdade. Linguinha de vermelho. Olha como vai ficando bonito. A sua tá linda também, hein? Adoro vermelho. E a linguinha? Oi. Beleza. Sim. Eu adorei. Vou fazer o chapéuzinho. Chapéuzinho, ó. Vamos fazer de lápis primeiro, né? Pra não ter problema. Olha como a gente faz. É bem simples de fazer. Ó, primeiro a gente faz um retângulo. Bem pequenininho, né? Faz aí um retângulo. Esse retângulo é branco. Depois a gente faz um triângulo em cima. Que é a toquinha. Depois a gente faz um outro triângulo aqui pro lado, ó. Isso. E faz uma bolinha, que é o pompomzinho. Ó, agora é só a gente contornar de vermelho. Essa parte fica branca. Dá lá, gente. Pera aí, ó. Essa parte fica branca. Essa parte fica vermelha. E essa, pompomzinho. Aí a gente pinta essa parte toda aqui, ó. Pronto. Temos a toquinha do Papai Noel. Faz de vermelho aí. Isso, essa parte você pinta de vermelho. Pronto. Agora é só assinar o nosso desenho, porque ficou muito lindo. A gente pode assinar ou pode escrever. Feliz Natal! E assina. Eu vou escrever de preto. Tá bom. Ivan Querino. Eu adorei.
Feliz Natal! Agora escreve Manuela. E olha que eu vou escrever aqui. Aí, tem que assinar. Manu. Manu. Ah, você quer fazer uma assinatura igual a minha. Querido, muito bem, Manu. Esse é o presente de Natal. Adorei. Ficou linda as nossas árvores de Natal. Vamos dar de presente como se fosse um cartão. Certo? Feliz Natal pra vocês. Tchau. Muito bom. Olha só como ficou as nossas árvores de Natal. Ficaram lindas. Ficou linda a sua, Manu. E o mais legal é que você pode fazer a sua do jeito que você quiser, seguindo esse mesmo princípio aqui, esses mesmos fundamentos de desenho. Se você quiser aprender a desenhar o que você quiser, não só árvore de Natal, mas tudo que você mais gosta de desenhar, tem um link aqui embaixo para você aprender toda essa metodologia e, mais importante, se divertir com a sua família. Deixa aqui nos comentários o que você quer ver no próximo vídeo, que desenho você quer aprender a fazer também, que a gente vai fazer com muito amor, com muito carinho para você. Certo, Manu? Ok. Então é isso. Compartilha esse vídeo. Clica aí no like se você não clicou ainda. Se inscreve no canal se você não tá inscrito. E ative o sininho para não você ver os nossos vídeos. Boa. E a gente se vê no próximo vídeo. Fica com Deus. E aquele abraço. E até a próxima.